A suspeita do funcionamento indevido dos radares eletrônicos de velocidade da capital ganhou força com a divulgação desse vídeo nas redes sociais. Um condutor registrou a marcação de velocidade do fotossensor superior à do velocímetro do automóvel. O Instituto de Metrologia do Piauí, IMEP, é o órgão responsável por conferir os equipamentos de fiscalização durante a instalação. Cabe a nós, o Instituto de Metrologia do Estado do Piauí, fazer a ferição de todo e qualquer instrumento de radar que é implantado aqui no nosso estado. Nós somos provocados pelas empresas e assim fazemos a ferição inicial. Todo e qualquer equipamento que funcione. Sem a nossa aferição, ele está de forma irregular. Posterior a essa aferição inicial, cabe ao IMEP fazer fiscalizações posteriores, para sabermos se está havendo ou não irregularidade, ou se ocorreu nesse processo algum ato que possa estar tá lesando o consumidor, causando prejuízo. IMEP e S-Trans realizaram uma operação conjunta de verificação dos radares fixos. Em uma via interditada, um carro da fiscalização passou pelo sensor com diferentes velocidades. No interior do veículo, um cronotacógrafo, equipamento considerado de alta precisão para medição de velocidade. Assim, foi possível confrontar os dados coletados pelo IMEP com a imagem e velocidade registradas pela S-Trans. Esse tipo de operação é pioneira no Brasil e serve de referência para outros estados da Federação. De praxe, o Piauí faz essa fiscalização dos radares, assim como a utilização também do cronotacógrafo. Então o Piauí está sendo pioneiro porque ele vai unir o trabalho que é feito nos radares, assim como o trabalho que é feito no crono e unificar esses trabalhos para que a população, o consumidor, tenha além das estradas seguras pelos seus, seus transportes, como ônibus, vans e caminhões, estarem aferidos e estarem trabalhando com o crono regular e vai utilizar os radares, que é de extrema importância, para não estar colocando apenas o fiscal em campo, em loco. A fiscalização foi acompanhada por representantes do PROCON Assembleia e OAB Piauí. Nós estamos aqui como apoiador né, do, do, do IMEP para que leve a transparência para a população, né, que a população fique tranquila, que os nossos redutores de velocidade estão devidamente auferidos, estão corretos e ver se aquela margem de erro que tem nos... nos nos redutores estejam dentro da legislação, está dentro da norma. Então a nossa participação aqui é para auferir essa fiscalização e mostrar à sociedade que está tudo na sua normalidade, no devido controle. Os órgãos estão agindo e mostrando com transparência, de acordo com o princípio da transparência, dando esse apoio aqui, porque é mais um órgão, uma entidade pública a favor da sociedade.